dançar. Para de dançar com os Jacques. Joana, para de dançar com os Jacques. Para quieto. Qual é o problema? 7-0. Qual foi o problema? Não houve tranquilidade do jogo. Não houve tranquilidade. Olha, o céu é o Joana, está calado. Não houve defesa. Qual foi o problema? Sofia, qual foi o problema? Culpa de Joninhas. Eu sou das más, eu tomei leite de manhã. Tiveste as mãos o tempo todo? Não, desculpa, todos os jogos que são para homens tu não tens jeito. Não tem jeito, mas ela vai ser castigada a seguir, mas todos agora. Qual foi o problema? Tiveste a falar o tempo todo. Não és o árbitro, nem és treinador. Tiveste a falar. Já disse Estás que castigado. não é dele. Não é culpa de ninguém. Estás castigado. Castigado. E tu? Estás a rir de quê? Também não jogaste nada. Tu não jogaste nada, Moacir. Que pensa que isto é a escola de Moa? Que isto é a casa bem de Moa? O quarto de Moa? Isto não é, isto é estádio de lado. Não jogaste nada. O que eu fiz? O que é que fizeste? Não jogaste nada. Estás a ver aquele ponto? Vai para lá. Olha para lá. Oh, para pronto. Olha lá o ponto. Para cá. O que é que tiveste aos berros? Não percebi. Não percebi. Não queres falar? Ok. Jacques. Não percebi a tua atitude dentro de campo. Não percebi. Tu, simplesmente, não tocaste na bola. Os Não tocaste na bola. adversários eram muito brutos, não tinham cuidado. Isto é futebol. O que é que tu queres? Queres ser uma florzinha, Jacques? Não queres ser um deputado? Eu não sei jogar, eu só quero uma bolsa para ir para ali. É, Aliudo. Se não, tem que vejo. Estás fora. Castigado. Bruno. Eu vou contigo. Joana, aqui. Joana, aqui dentro. Bruno, qual foi o teu problema? Não correste. Tu rebelaste. Qual foi o problema? Então, não me deram de comer. 8 bolas de bolinho. Qual foi? Estás com fome? 8 bolas de bolinho, Bruno. Parecias a bola. Eu vim-te a jogar para pensar que eras a bola. Não viste aqueles caracóis? Tão bonitos, tão bons para comer. Forças especiais! Acha que és jogar a seguir? O chefe Joninhas é um monstro e o chefe Tiago é um príncipe. Ele é esquisito. E como é que és o comilão? És o morto. Castigado. Mas é para abrir o pinhão. Joana, qual foi o problema? Era bom, já te disse. Tiveste a cantar o tempo todo. Não percebi. Vieste para jogar futebol ou para cantar? Não percebi. Para cantar! Não percebi essa. O pessoal não joga. Como é que você pode jogar? Não tem jogadores. 4 expulsões. 7 jogadores. Foi que sobraram. Não percebi. Joana, tu cantaste, não jogaste, não tocaste na bola. Não percebi. Estás castigado. Olha, eu vou começar a sonçar. Eu sou os ídolos. Estás castigado. Estás castigado. Joaninhas, não percebi. Guarda-redes. Escorregou-te a bola, não percebi. Leite, já te disse, mister. Fogo. Entraram todas. 7 bolas. 0 defesas, não percebi. Mais valia, ires embora, não percebi. O que é que foi? Chama de dinheiro. Leite. Foi leite. Esquece do homem da 3. Já ouvi desculpas melhores, amigos. Forças especiais, isso não é nada. Ah, Dragon Ball. Dragon Ball. Eu via isso também. Quando eu tinha 5 anos. Estás castigado. Simplesmente castigado. Joana, eu não percebi. Não percebi. Queres falar? Falas comigo? Tiveste chamar pelo chefe Tiago Eddy. Não percebi. Eu gosto de coxas, não gosto de frango. Ah, é? Eu gosto de frango. Estás castigado. Não gostei. Não gostei da atitude.